Oh, aqui o pessoal chegando. O que você espera da audiência? Você vai gravar aí. Thank you.
Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos e todas. Vamos tentar dar início. Já estamos a 10 minutos para as 3 horas. Eu gostaria de chamar à mesa o senhor Raimundo Lucivaldo Cruz Figueira, diretor-geral do campus IFPA, para fazer as honras à casa das boas-vindas. Gostaria também de chamar para compor a mesa, se tiver se feito presente, algum representante da Eletrobras. Não veio. Gostaria também de chamar para compor a mesa, se tiver sido feito presente, algum representante do Ministério das Minas e Energia. Também não veio. Gostaria de chamar para compor a mesa uma representante da FUNAI, mais especificamente da Coordenação Geral de Licenciamento da FUNAI, a senhora Tatiana Mendonça. Gostaria de também chamar para compor a mesa superintendente do IBAMA, representando amplamente o IBAMA, o senhor Hugo Américo. Gostaria de chamar para compor a mesa, já como painelista, a senhora Eliana Machado Schubert, que é mestre em desenvolvimento sustentável e doutoranda pelo Núcleo de Altos Estudos Amazônicos, professora do IFPA. Gostaria de chamar para compor a mesa o senhor Daniclei Aguiar, representando o Greenpeace, que contratou nos idos do ano passado 9 pesquisadores independentes para fazer uma avaliação crítica sobre os estudos de impacto ambiental na usina hidrelétrica de São Luís do Tapajós. Gostaria de chamar para compor a mesa o senhor Jubal Cabral Filho, representando a Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Itaituba. Gostaria de chamar também para compor a mesa a professora Liz Carmen Silva Pereira, bacharel licenciada em Ciências Biológicas, mestre em Genética e Biologia Molecular, doutoranda em Neurociências e Biologia Celulares. Doutora, desculpa, aqui tinha doutoranda. Ela já falou grave. Gostaria também de chamar para compor a mesa o médico neurocirurgião do Hospital Regional do Baixo Amazonas, coordenador de saúde do povo indígena Zoé, senhor Eric Jennings Simões. Gostaria também, com muita satisfação e honra, chamar para compor a mesa um representante do povo indígena Munduruku, a pessoa do senhor cacique geral e quem mais quiser fazer presente. Gostaria também de, com muita honra, chamar para compor a mesa representantes das comunidades ribeirinhas de Montanha e Magabal, São Luís e Pimental. Gostaria também de, com muita satisfação, chamar para compor a mesa Rodrigo Magalhães de Oliveira, assessor jurídico do Ministério Público Federal, mestrando em Direitos Humanos pela Universidade Federal do Oeste do Pará. Pela Universidade Federal do Pará. Também com muita satisfação chamo a compor a mesa as senhoras Kena Chaves e Letícia Artuso,
do Centro de Sustentabilidade da Fundação Getúlio Vargas. Também chamo com satisfação para compor a mesa o senhor Yuri Paulino, representando o movimento dos atingidos por barragens. Passo a palavra ao senhor Lucivaldo para fazer as honras da casa. Boa tarde. Oi, Katsá. Sejam todos bem-vindos ao Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Pará, campus Itaituba. O nosso campus, ele tem um papel fundamental em desenvolver a região através da educação, pesquisa e extensão. E o nosso trabalho tem sido pautado em alinhar nossas ações aos arranjos produtivos locais. Exatamente no sentido de atender as comunidades e suas necessidades econômicas, de saúde, de educação. E o Instituto Federal do Pará, ele tem, de uma forma ou outra, trabalhado fortemente a nossa área de abrangência, que compreende os municípios de Itaituba, Aveiro, Trairão, Novo Progresso, Jacareacanga e Rurópolis. Estamos há 5 anos com atividades efetivas em Itaituba e já formamos diversos profissionais na área de meio ambiente e saúde, do eixo de informação, comunicação e na área de infraestrutura. E o nosso papel é fundamental de levar a educação e oportunizar momentos como este, em que a comunidade pode discutir o seu futuro nas suas mais diversas possibilidades. E nós temos que garantir isso através da educação, que é o nosso papel principal. Nós temos uma atuação efetiva dos nossos alunos, dos nossos professores, que aqui também farão suas apresentações das suas pesquisas, e também das ações de extensão, que é levar nossas práticas que são desenvolvidas nas salas de aulas às comunidades. E que isso, de uma forma ou outra, ela nos torna pessoas, cidadãos, que farão a diferença dentro da nossa comunidade. Agradeço ao Ministério Público por oportunizar e fazer com que nós pudéssemos abrir nossas portas para vocês estarem aqui conosco, e dizer também que o Instituto Federal está de portas abertas a qualquer instante para qualquer outra instituição. Muito obrigado a todos vocês. Eu espero que aqui seja realmente um espaço de desenvolvimento de conhecimento, de discussões, e que nós possamos ter, dentro desse trabalho desenvolvido na pessoa do Dr. Luiz Camões, através dessa ação civil pública, ações efetivas que realmente respalde o desejo de cada um de nós. Muito obrigado e bom trabalho a todos. Bem, pessoal, como é que vai se desenvolver essa audiência? Os senhores podem sentar. Seremos divididos em 3 partes. Uma que é a exposição dos painelistas que aqui estão e das instituições. Isso deve durar em torno de 2 horas e meia, 3 horas, afinal de contas é bastante informação para ser socializada e compartilhada. Vai ser cansativo, mas eu acredito que vale a pena todos nós mantermos a concentração e o foco para poder conseguir entender isso que vai ser falado hoje e debater. O segundo momento é justamente esse momento do público, em que vai ser aberta a palavra para que quem quiser queira intervir, e já de antemão a gente pode pensar nesse segundo momento em 2 fileiras, uma ali no canto, outra ali naquele canto. E o terceiro momento é que, caso haja nessas intervenções do público
alguma pergunta ou algum questionamento que reclame um posicionamento da mesa, a gente faz essa devolução e um encerramento final. Antes de passar para as exposições, que serão divididas praticamente em três pedaços, fora a minha parte é praticamente uma síntese da ficha técnica do que é o empreendimento, do que é o projeto, para que ele se propõe. E as exposições dos panelistas serão divididas em três pedaços. Um, que seria avaliações, estudos e possíveis impactos do projeto. O dois, que também tem tudo a ver com esse primeiro, mas é um tanto quanto mais específico, que é a possibilidade real de severa contaminação, não só dos peixes, mas como de todos nós, em mercúrio. E o terceiro, que são os impactos específicos sobre as populações indígenas e comunidades tradicionais e os ribeirinhos. A gente também vai abrir um espaço bacana, que eu acho que é isso que vale também num momento como esse, a gente aprender com o passado, que justamente o pessoal da Carlos Chávez, da Fundação Getúlio Vargas e o Yuri do Movimento dos Ativistas por Barragens vão trazer para a gente, socializar conosco, algumas informações acerca do que ocorre, o que ocorreu em relação à Altamira e o Xingu por conta de Belo Monte, certo? Já para que a gente possa também se antever na avaliação desses impactos. Muitos de vocês devem estar se perguntando qual é a relevância de eu estar aqui hoje participando dessa audiência pública. É enorme. Nós estamos aqui com o IBAMA, que é efetivamente o órgão licenciador de empreendimentos, ou seja, aquele órgão que vai dizer se a obra sai ou não sai, se a obra é viável ou não é. Mas eu sou daqueles que acreditam muito no poder da democracia, razão pela qual a palavra dos senhores, a percepção dos senhores e das senhoras sobre esse projeto que se avizinha ou que se propõe para a região, tem e sim que ser levada em consideração pelo IBAMA. Razão pela qual é importante sim que todos nós tenhamos conhecimento acerca daquilo que está sendo proposto. Mas antes de mais nada, pessoal, eu gostaria de pedir uma licencinha para fazer uns agradecimentos. Sempre quando você deixa para fazer agradecimentos no final, nunca dá. O pessoal vai embora, está todo mundo cansado. Eu gostaria muito de fazer agradecimentos ao IFPA por ter aberto as portas. Gostaria também de agradecer à Secretaria Municipal de Educação de Itaituba, que cedeu veículos para trazer alguns dos que estão aqui presentes. Gostaria muito de agradecer o público que se faz presente, os indígenas, os ribeirinhos, os demais moradores da região. Também devo agradecer algumas organizações não governamentais que auxiliaram, seja com logística de transporte das comunidades diretamente atingidas até chegar aqui. Eu posso nomeadamente citar alguns, não todos, o CIMI, o Greenpeace, o Capajós Vivo, o MAB, a CPT. Gostaria enormemente de agradecer a todos os panelistas que aqui estão, porque todos que aqui estão ou vieram subsidiados por suas instituições ou seus órgãos ou suas organizações, ou vieram com recursos próprios, o que demonstra o compromisso de todos que aqui estão com a relevância desse debate. Então eu gostaria muito de agradecer a todos vocês, pessoal, muito obrigado. E também não posso deixar de fazer um agradecimento especialíssimo à equipe do MPF que organizou todo esse evento. Eu preciso dizer a vocês, Helena, Murilo, Rodrigo, Harrison, Rafael, Eglis e Clodoaldo, que estão longe, eu muito me orgulho de trabalhar com vocês. Muito obrigado. Vamos lá. Então, pessoal, eu falei que eu ia propor uma síntese, uma apresentação. Quem vai passar aqui os slides? Você? Pode passar. O que é a usina hidrelétrica de São Luís do Tapajós? Primeiro, a gente precisa saber onde é que ela está localizada. Ela vai se localizar, caso venha a ser construída, no rio Tapajós, a cerca de 330 quilômetros da sua foz, lá na cidade de Santarém, onde dá um encontro do Tapajós com o Rio Amazonas, a 65 quilômetros da zona urbana de Itaituba. A área do reservatório é gigantesca. São 729 quilômetros de área inundada, sendo 123 quilômetros
ao longo do Tapajós e 76 ao longo do Rio Jamanchim. Só de concreto, que é o paredão que vai ser construído, são quase 8 quilômetros de barragem no rio. Por favor, Tom. Qual é o potencial energético médio que os empreendedores prometem com a usina hidrelétrica de São Luís do Tapajós? O que é esse potencial energético médio? É aquela média entre o máximo de energia gerada e o mínimo de energia gerada. Eles prometem gerar 4.012 megawatts. No entanto, esse número, a gente tem que considerar várias questões que efetivamente não foram consideradas pelos empreendedores. Um, que são as mudanças climáticas, que estão em curso, não é algo para o futuro. Elas estão ocorrendo. O que necessariamente muitos cientistas já apontam, que um dos efeitos dessa mudança climática drástica e já em curso é a redução significativa dos fluxos de vazão do rio. Ou seja, você dizer que vai gerar 4.012 megawatts, você está partindo para supor de que o rio Tapajós vai estar sempre no seu fluxo de vazão.